como é fácil. Ah, você pode ser um deles. Continue participando. Ainda temos vários sorteios com muitos prêmios esperando por você. Participe da grande promoção Alibaba da Sorte. Praia C&A, abuso da moda com pouca grana. Corre, nada, muda, corta, chuta, salta. Terceiro Jogos da Juventude, Goiânia de 7 a 16 de novembro. É o Ministério dos Esportes preparando a futura geração olímpica brasileira. Venha dar sua força para essa moçada que tem fome de medalha e sede de vitória. Comitê Olímpico Brasileiro, Secretaria de Esportes de Goiás e Ministério dos Esportes. Cinema Especial. Nesta quarta, vocês estupraram uma moça. O drama da família de um jovem envolvido num terrível crime. Diz pra mim de que lado você está! Meu Filho, o Estuprador. Filme inédito com Faye Dunaway. Nesta quarta, depois de Por Amor, em Cinema Especial. Quem tem Globo, tem tudo! Vivendo na Corda Bamba, hoje em Campeões de Bilheteria. Vera Ferida. Hoje eu vi até osso de gente morta. Osso de gente? Os mistérios de Flamel estão deixando os poderosos de Tubiacanga de cabelo em pé. Mas será que não era um ritual satânico? Ou coisa muito pior. Major. Vera Ferida, nesta quarta, em Vale a Pena Ver de Novo. Quem tem Globo, tem tudo. Não é fácil ser uma pessoa conhecida, sabia? A gente não pode dar uma pisada de bola, uma mancadinha de nada e o mundo cai em cima. Já pensou se eu me distraio, ao invés de comprar as novas Havaianas Top, compro uma imitação? Tô perdida. No dia seguinte tá nos jornais. Tereza Collor usa imitação barata das novas Havaianas Top. E eu tenho que tomar o maior cuidado, porque imprensa e imitação barata estão doidinhos para pegar a gente. Exigem legítimas. Porque são os mais pobres, os trabalhadores mais humildes, a grande maioria do nosso povo, são eles que sentem mais de perto os efeitos de um mercado de trabalho que não acompanha o crescimento da nossa população, nem as suas expectativas de uma vida melhor. PMDB, o Partido do Brasil. Outro dia eu tive um sonho. Estava sozinho no mundo. Sem trânsito, sem nada, sem mas depois que eu comprei o museu, nunca mais eu tive esse pesadelo. Magi apresenta o primeiro e único caldo de colher. Uma colher aqui, uma colherinha ali, caldo Magi já vem pronto pra usar. Um bocadinho aqui, mais um pouquinho ali, com caldo Magi bem mais fácil temperar. Uma colher aqui, uma colherinha ali, com caldo Magi bem mais fácil temperar. É tão gostoso assim, que novidade pra mim, com caldo Magi que delícia vai ficar. Uma colher aqui, uma colherinha caldo ali, líquido Magi, é concentrado e você dosa como quiser. Magi, Magi, você faz mais gostoso com o Magi. Peixe ou frango? Acabou o tempo da ração sem graça. Chegou Purina Cat Chow, a marca que mais entende de alimentos para gatos no mundo todo. Delimix, peru, carne, peixe e galinha. O único com um delicioso recheio. Purina Cat Chow, primeira classe em sabor. Uma água mineral para acompanhar? Não sou mais a mesma infeliz.
Roberta Miranda, Momento, em CD e cassete, Globo. Registro, cidade de muita história e beleza. Recebeu esse nome porque todo o ouro retirado da região era registrado antes de ser enviado para Portugal. De antigo distrito de Guape, Registro conseguiu emancipação política em 1944. Muitos imigrantes se dirigiram para a região, como os japoneses, no início do século. Hoje, os 742 quilômetros da cidade abrigam mais de 50 mil habitantes. Mas é na economia que Registro mostra toda a sua força. Agricultura, pecuária e o comércio cada vez mais promissor fazem com que Registro seja conhecida como a capital do Vale do Ribeira. A gente logo vê quem começa o dia com qualidade de vida. A gente logo vê quem começa o dia com Qualy. Qualy é a margarina da Sadia. É Qualy no sabor, é Qualy na cremosidade. Qualidade de vida começa com Qualy, da Sadia. Macaulay Culkin. Sou riquinho. Ele vivia na maior mordomia e tinha os brinquedos que toda criança gostaria de ter. Mas acabou se metendo numa perigosa aventura para salvar a fortuna da família. Lançar dois. Legal. Riquinho. Filme inédito. Neste domingo, 2h15 da tarde, em Temperatura Máxima. Quem tem Globo, tem tudo. Vídeo Show, amanhã, depois do Jornal Hoje. Hoje, no Som Brasil, aumente o som da sua TV. Vai dar e conectividade. Lulu Santos e seus convidados vão sacudir a galera. Som Brasil, hoje, na Terça Nobre. Quem tem Globo, tem tudo. Faça um raio-x na alimentação dos seus filhos. Nem sempre ela contém o cálcio necessário para a boa formação de ossos e dentes. E ainda, uma boa reserva para o futuro. Por isso, a Nestlé fez Ninho Extra Cálcio. O primeiro leite com 50% a mais de cálcio. Uma verdadeira reserva de saúde. Novo Ninho Extra Cálcio. Ossos fortes, saudáveis e duros de roer. As mulheres sempre se preocuparam com a celulite. Agora chegou o Celeste com VacuMotion, o novo sistema de massagem da Philips. Ele age diretamente na camada interna da pele, onde se encontra a celulite, massageando profundamente e garantindo resultados surpreendentes. Com Celeste, você pode redescobrir o seu corpo. Philips, fazendo sempre melhor. Ano que vem, vamos eleger o presidente da República. De um lado, vai estar o candidato preocupado apenas em se manter no poder. Do outro lado, estaremos nós, defendendo cidadania para todos. Emprego, saúde, educação, segurança. Esta é a hora de mostrarmos maturidade política, superando divergências para construirmos a unidade de todas as forças que querem mudança e a construção de um país justo e soberano. PSB. Tá de olho no decote dela, tá de olho no piquinho do peitinho dela, tá de olho na marquinha da calcinha dela, tá de olho no balanço das cadeiras dela. Alibaba, vambora moçada! Alibaba, o Califa tá de olho. Sintonize, Tribuna FM, a rádio que não sai do seu rádio. E aí, vô? Vamos na Fotótica revelar esse filme em uma hora? A Fotótica faz óculos em uma hora com excelente qualidade. Aprendeu, né? Mas olha, a Fotótica também revela filme em uma hora com excelente qualidade.
Eu revelo meus filmes na Fotótica só de quarta a sábado. Não me diga. Por que só de quarta a sábado? Porque de quarta a sábado a gente ganha uma cópia a mais de cada foto. Grátis. Sacou? De quarta a sábado, revele seu filme na Fotótica e ganhe a segunda cópia grátis. One day diet. Two day diet. Three day diet. Four day diet. Five-day diet, six-day diet, seven-day diet. Seven-day diet, a dieta que você pode perder até 7 quilos em apenas 7 dias e ganhando muita saúde. Seven-day diet, a minha dieta. Sua mãe é como a nossa, que vive regulando o que você gosta? Nananina, não. Entuchando vitamina. Vai tomar tudo. Faz assim, ó. Pede a Des pra ela. A Des tem tudo que ela adora e é super gostoso. Foca, Des, vai te dar força. Muita força pra você aguentar a sua mãe, que é linda, fofa, poderosa. Chegou a Des. Tem tudo pra você gostar. O Jornal da Tribuna traz sorte pra você. Todos os meses você vai concorrer. Uma família perdida em alto mar, vivendo um verdadeiro pesadelo. São tubarões! Tubarões! Baseado em fatos reais. Naufrágio no Pacífico. Amanhã, na sessão da tarde. Quem tem Globo, tem tudo.